Hoje eu tô aqui pra mais um desafio no Blox Fruit. Vocês estão gostando pra caramba desses novos desafios e hoje eu tô aqui pra trazer um desafio diferente. Bom, basicamente eu chamei um amigo meu, o Smoke, onde ele não sabe nada de Roblox. Eu não sei se ele manja de One Piece, mas ele também não manja nada de Blox Fruit. Você já jogou Blox Fruit, ô Smoke? Block fruit, não é aquele negócio que a gente tem que cortar a fruta? Não, isso daí é Fruit Ninja. Ah, então eu não sei o que é, não. Bom, mas Smoke, atualmente você tá olhando minha tela, né? Você tá vendo eu pulando Aham, aqui, né? uhum, o boneco é. É, esse daqui sou eu. E o negócio é o seguinte: você já assistiu One Piece alguma vez na sua vida? Já, sim. Já assistiu? Aham. Ó, o negócio é o seguinte. Atualmente, eu quero fazer um desafio e eu preciso da sua ajuda, tá? Ah. Preciso da sua ajuda e esse desafio necessita exatamente apenas de você, tá bom? Ok. Ó, isso tudo aqui que vocês estão vendo é fruta. Você sabe, tipo, o que é fruta, né? As Akuma no Mi. Fruta, sim. Ó, e o que que acontece? Eu quero que você escolha uma dessas frutas pra eu poder. Só não vale essas duas aqui, ó. Essas duas últimas. Mas você pode escolher qualquer outra fruta pra que eu use ela pra derrotar todos os bosses. E também pode ser qualquer uma dessa que eu tenha que comprar aqui, ó, que tá com o nome em verde. Então eu vou te passar as opções agora, ó. Aqui eu vou te postar primeiro as que eu tenho e depois as que eu tenho que comprar. Então, ó, vamos lá. Primeiramente, ó, tem a Bomb, Spike, a Pike, Primavera, Kilo, Fumaça, Spin, Falcon, Gelo, Areia, a Dark, Revive, Diamond, Light, Love, a Borracha, Barreira, Magma, Door, Terremoto e a String. Essas são as frutas que dá para poder que eu já tenho, que eu posso usar elas. Outras aqui são a Bomb, a Spike, a Pike de novo, Spin, temos a Ice, a Dark, aqui Diamond Light, e tem algumas que eu comprei que eu tenho elas compradas, né? Tem a Soul, que essa daqui eu tenho comprada com Robux, a Venom, e a Shadow e a Revive, e a Buda também. Agora eu quero saber qual fruta dessa que todas que eu falei você escolhe. Ó, para pode escolher mais de uma ou só uma Não, só? só uma. Só uma? Ah, eu queria escolher a do Smoke, só para representar mesmo que eu fui convidada, né? Não, então, Para ó, mas pedir. é ela. Porque, tipo assim, você pode ser camarada e me passar uma fruta boa, ou a Smoke, porque, tipo assim, a Smoke você tá vendo que ele é uma das piores, a bomba é a pior. Sim, eu Então, sei, assim, eu não tô querendo te induzir a nada, né? Mas é você que escolhe. Tá bom, pega terremoto. Terremoto? Nossa, você foi bonzinho Aham. comigo. Obrigado, hein? Uhum. Aham, uhum, é muito boa ela. Você já viu ela, como é que ela funciona aqui no jogo? Você sabe de quem que ela Não, é? não. Sim, do. Ah, Daquele. Qual o nome dele? Barba O cara lá. Branca. Barba Branca, o grandão lá. Mas aqui eu tenho algumas habilidades, ó. Ela já tá despertada, tá? Então, tipo assim, as habilidades estão já daquele naipe. A gente tem aqui o Ah. Demolidor Fatal, que é essa daqui, ó. Eita, Ping. É. Chidori? Não, não. Ó, a gente tem o triturador de ar, que é esse, ó. A gente também tem o Iquetação Espacial, ó, que é esse. Olha, daqui a pouco o que vai Ah, acontecer. vai explodir? Não. Não, eu me confundi. Agora você tá preparado? Ah, vai lá. Tá É o terremoto preparado? agora? Esse foi o terremoto? Olha o tsunami vindo. Mano, de tsunami, Não velho. são um tsunami, são quatro. Ó, matou o bicho, Em um só local. Meu Deus do céu. ó. Esse foi o terremoto, não, né? Eu acho que esse é tipo a habilidade mais zica dele. Até eu não vi ele no anime ainda. Ah, eu já vi uns spoiler. Ah, entendi. Bom, mas obrigado pela sua ajuda, Smoke. Agora eu vou pegar e vou derrotar boss por boss. E se você quiser conferir, você vai ter que ir lá no meu canal. Mas muito obrigado pela sua ajuda, tá bom? Ok, tranquilo. Tchau. Bom, vocês viram aí a colher de chá que a gente acabou recebendo, né, mano? Que basicamente a gente teve muita sorte. E tipo assim, quando eu digo muita sorte, a gente teve muita, muita, muita sorte. Porque o nosso amigo Smoke, mano.
Ele decidiu pegar uma fruta boa, tipo... Olha, eu juro que não foi nada combinado, tá, galera? Tipo, ele literalmente pegou aquilo lá e, enfim, mano. Inclusive, né, mano, fazer o quê? Eu dei as opções pra ele. Eu só não queria que fossem as duas últimas, porque a gente vai precisar daquilo ali daqui a pouco. Então... Cisne? Acho que é cisne. Não. Óculos. Ih, rapaz, eu não sei qual que é o negócio do Dofus. Calma, e aí, agora? Como é que eu vou... Será que é óculos? O negócio tá, tipo, sei lá, escrito errado. Óculos, Ai, enfim, mano. Já peguei aqui tudo que eu preciso. Agora chegou o momento da gente ir atrás dos meliantes. Da gente ir atrás dos verdadeiros. A gente precisa derrotar... Cara, eu acho que hoje eu tô com sorte, hein, mano. Eu tô com sorte porque, velho, derrotar esse aqui vai ser muito tranquilo, velho. Tipo, muito tranquilo. Olha. Mano, o que eu vou sofrer aqui, velho? Não. Não tem, mano. Não tem. Não tem pra nenhum boss, cara. E pior que, tipo assim, depois que eu peguei a terremoto despertada, né, mano? Enfim, tem a opção de eu também, né... Tinha que ter perguntado pra ele se era pra mim usar ela despertada ou não despertada, né? Porque tem como a gente voltar os ataques, né? Pra quem não sabe. Inclusive, era até algo que, tipo assim, eu poderia fazer. Nossa senhora, eu tô mandando ele longe, cara. Mas essa habilidade... Ai, eu errei. As habilidades da... Da terremoto é muito boa, mano. Ó. Pei. Ih, errou Diamond. Cara, mas sei lá, não, tipo, não sei se é coisa da minha cabeça, mas parece que eu tô dando pouquíssimo dano. Errou. Já toma. Eita, pega, cadê? Ah, já era agora. Não, não foi? Agora já era. Pronto. Quebrei ele no meio, família. Pronto. Já foi o primeiro. A gente já foi no mais fracão de todos, né? Grandíssimo Diamond aí já foi pra vala, né? Desculpe, Diamond. Mas estava aguardando para você um triste fim. Bom, vamos ir atrás do próximo, né? Jeremias, mano. Esse aí é diferenciado, velho. Jeremias. Ó, o Dofla já tá lá embaixo. Vamos lá. Cara, esse ataque aqui é muito suave. Tipo, eu puxo, bato. Ó, toma. Agora a gente vai chamar o terremoto. A gente dá mais um ataque desse. Cadê as ondas do terremoto? Eita, rapaz, eu acho que o terremoto não chega aqui em cima não, hein. Nossa, não chega não. Esse que é um... Mano, esse que é um dos problemas quando você usa a Quake, velho. De tipo assim, tem lugar que literalmente acontece isso, tá? Que vocês acabaram de ver. Tipo, a tsunami não sobe. Porque, tipo assim, a gente tá num lugar tão alto que a tsunami... Tá ligado? E, véi, é isso, mano. É sobre. Nossa, joguei ele longe. Tipo assim, nem adianta eu usar tsunami, porque não vai pegar. Eu vou só usar, porque eu quero ver aonde que ela tá pegando, véi. Cadê? Deixa eu vir aqui, ó. Nossa, nem deu pra ver, véi. Nossa, ela não tá subindo nada, então. Se tá isso tudo, ela, tipo, não tá subindo absolutamente nada, cara. Mas, ó, vai ser muito de boa. Já foi até o Jeremias aqui. Cara, eu devo estar dando dano do Flamengo lá embaixo, parça. Devo estar dando dano nele, tipo assim, né? Daquele jeito, Ovski. Bom, agora a gente vai pro próximo, né? Porque eu não sou besta, não sou nada. Será que eu vou pro... Cara, eu vou fazer diferente hoje. Eu vou aqui primeiro pro Fajita, daí depois eu vou pro Smoke, aí depois eu vou seguir a ordem correta hoje. Vou ser um cara de sei lá, não sei. Pronto, grande Fajita. Venga, meu filho, toma. Já vou jogar ele lá no mar. Tchau. Já chamo aqui, já vem no terremoto, já joga no desse. Ó o tsunami, agora o tsunami tá vindo.
Cara, eu acho que não tá sendo uma boa eu usar... Não, agora pegou. Eu acho que não é uma boa eu usar o ataque enquanto, tipo assim, tá vindo tsunami, né, mano? Parece que o dano não pega. Nossa senhora, foi lá pra longe de novo. Já puxa e já joga de novo. Ah, ele não foi! Olha que bicho safado. Ah, não tomo por nada. Esses terremotos seu aí não tá com nada não, viu, Fajita? Nossa, mandei ele longe. Olha o tsunami vindo. Vamos ver se vai dar dano. Pleiba. Pleiba. Ah, o negócio tá passando nele e não tá dando dano, velho. Entendi. Ih, falta só um. Cadê ele? Vem cá, menino. Você está eliminado. Mais um que já foi pra fita. E assim vai tudo indo tão lindo. Nossa, coisa boa, hein, família? Coisa boa, hein? Nossa, derrotar assim desse jeitones. Ai, ai, ai. Agora a gente vai pegar. Ainda bem que, mano, eu jurava que ele, tipo, realmente ia pegar Smoke, né, mano? Que, tipo assim, né? Porque o nome dele é Smoke, então, tipo assim, eu falei, ah, né? Vai, né? Daquele jeito, óbvio. Ah, agora sim, agora... Ó, o que você tá fazendo aqui, ô almirante da fumaça? Nossa, agora... Pensou, mano? É, eu ia derrotar o Smoke aqui, né, mano? Eu tinha que falar essa pro Smoke, né? Cadê? Quero ver o tsunami vindo. Dessa vez eu não vou usar nada, ó. Veio, veio. Eu acho que é só o primeiro hit, é só, tipo, um hit que conta. Tipo, não é tão grande coisa assim esse ataque, não. Tipo, em outros jogos de One Piece é melhor, velho. Tipo, pelo que eu entendo, né? Mas tudo bem, não tô aqui pra reclamar, não. Eita, pega, jogou o bicho longe aqui, nem vi. Não! Você desviou como ousas! Como ousas! Smoke! Admiral! Não, pera. Isso mesmo. É que quando a gente aperta o haki, ele traduz. Aí eu falei, oxe, mano, não era... Não era... É, Almirante Smoke? Agora eu buguei, mas não tá... É, não vai não. Ah! Pronto. Caramba, mano, mesmo só sendo level 1000, cara. Olha o tanto de maestria que o Smoke dá. É tipo, é impressionante, né, mano? Bom, eu acho que eu vou fazer a rota transversal. Não, não, não. Eu falei que eu ia fazer o negócio certo. Então eu vou fazer o negócio certo. Só que tem um problema, né, guys? É, pra eu chegar na ilha do ICDM vai demorar um pouco. Porque eu preciso pegar um barco. Ai, usei o negócio errado. Nossa. Cara, eu acho que a Quake, ela é a única que, tipo assim, você desperta e você não ganha uma locomoção, né, mano? Tipo, uma tecla F. Deveria ter. Mano, eu despertei ela inteira, né? Tipo, não tô ficando louco, né? É que eu acho que, tipo assim, não tem como adaptar algo... Senão ficaria meio sem sentido, é. Também vai por aí, né, mano? Vai por aí. Ai, CADM, você não escapará de mim, seu fedorento. Tome-lhe. Mano, se não der o tsunami aqui em cima, eu vou ficar muito triste. Deixa eu já jogar uma bola de terremoto nele. Deixa eu ver aqui. Nossa, olha aqui, mano. Ah, brincou, mano. Mais um que eu não posso usar o tsunami, cara. Porque, tipo, não alcança. Mano, vai, vai. Tá achando que tá brincando com quem? Cara, eu peguei nada mais nada menos que o poder de o que todo mundo falava que era o próximo rei dos piratas. Que muitos já consideravam como. Bicha branca. Vem cá. Vem. É toma, velho. É toma. Ih, tá fraco, hein? Tá fraco, hein? Quer um socão? Toma. Ai, ai. Ai, ai. Insignificante. Tome. Trituradora de ar. Tome. Isso, eu vou jogar você pra fora desse castelo, meu filho. Ah, é... Ô, você vai ficar se escondendo? Ah, agora vai ficar nessa, né? Cara, isso daqui não é o Alkid lá não, né, mano? Não, não sei. Eu não sei. Ou não colocaram ele, né, mano? É, se eu continuar brincando aqui, talvez eu possa morrer, mano. Acho que é melhor eu começar a levar um pouco mais sério isso daqui, senão eu vou acabar indo de vala. Ah, acho que eu derrotei ele. É, sobre isso, mano. Mais um derrotado. Agora a gente tem que ir atrás do que dizem que é o mais forte de todos, né? Né? Que dizem que é. Porque necessariamente ele não é, mas ele é o level de...
Ele é o level. Ele é o boss de level mais alto que tem aqui no Second Sea. Ah, não. Eu achei que eu tinha bugado o Nanabolt. Cara, ainda bem que eu tenho essa invenção maravilhosa, né? Tipo, foi caro? Foi, mano. Mas eu acho que valeu a pena, porque a velocidade que a gente chega nos lugares é assim, é diferenciada. Eu chego rapidinho, mano. Rapidinho a gente vai ao Vroom Vray. Tô acelerando, tô acelerando. Ó, já tá logo ali. Já um negócio logo lei, logo low, logo lie. Cadê você, menino Tite? Ô, menino Tite, papai chegou, tá com saudade? Tá com saudade? Ih, eu nem ativei meu Juliette, agora sim. Tá com saudade? Cheguei, já vou chegar como, ó. Tome-lhe. Tome-lhe. E vou esperar o tsunami chegar, hein? Você não vai me atacar não, hein? Você não vai me atacar não, hein? Tomou. Ih, errou, papai esquiva, hein? Papai esquiva, hein? Vai chegar perto não, hein, tio Tid. Já toma, hein? Já puxa, já joga, já tome. Ah, tá achando que tá mexendo com quem, rapaz? Nunca mexa. Poderosíssimo João. Ah, eu esqueci, eu tenho que usar o tsunamizão, velho. Olha o tsunami vindo. Ah, vai tomar daninho, parça. Vou jogar longe. Ih, quis fazer crocodilagem, né? Ah, quis ser o Crocodile, mas não conseguiu não, hein, mano. Já voltou atacando. Tá achando que tá mexendo com quem? Meu fi. Papai aqui é o Brabúncio, mano. Você tem que entender isso, menino Tid. Já toma. É o combo. Ah, não. A roupa não sol, meu filho. Ó. Deixa eu ver. Ah, não, mano, não desce muita vida. Tomei, hein? Nossa senhora. Esse manda longe, hein? Ó, vou fazer o seguinte. Vai e volta. Ih, não deu pra usar porque ele me atacou. Eu tô falando, ele age na crocodilagem, esse cara. Não é esse? Vai agir na crocodilagem? Eu também vou. Vou te apresentar, hein? Toma! Vai-te embora. Nossa, será que a gente vai conseguir derrotar ele sem ele invocar a bicha, mano? Acho que ele ficou com medo, hein? Ou se faz, a gente não tá dando tempo de usar ser a bicha. Toma. Tá vindo tsunami. Já posso usar de novo? Acho que nem vai conseguir invocar. Ih, rapaz. Ai! Bicho safado! Pera. Só falta um ataque. Agora já era. Já foi. Não foi? Ah, então tome. Pronto, agora já foi. Nossa, toda vez que eu tô derrotando ele, eu tô ganhando a Water Key. Mas agora, mano, falta só um meliante. E todos já sabem quem é. Ele, considerado por muitos o mal em pessoa. E por muitos o muito malvadito. Mas agora ele não será malvadito. Porque o Juanito de Pablito... Irei destruir o Flamengo que existe. Ih, eu já cantei a bola, né, mano? Já falei quem é. É o último. É ele que tá faltando agora. Do Flamengo. O demônio celestial. A gente vai atrás dele. Ih, o que o cara tá fazendo lá? Tá farmando, mano? Será que ele tá level máximo? Ah, ele acho que ele tá procurando os boys. Ih, meu filho, já derrotei é tudo. Boa sorte aí pro senhor, viu? Ele vai lá atrás do Smoke, ó lá. E ele vai ver que não tem. Papai derrotou tudo. Ou já voltou? Já pode ter voltado, né, mano? Nunca se sabe. Cara, eu prefiro ficar dando dash e correndo do que usar o barco, velho. Eu só não gosto de ficar usando dash e, tipo, ficar fazendo essas coisas, tipo, quando eu tô em alto mar. Aí eu já não curto muito, não. Aí, tipo assim, eu prefiro, né... Vamos. Nossa, não volta o... Nosso queridíssimo
Cheguei. Doflas! Cadê você? Minichones! Cadê o tsunami? Vai vir? Ó lá, ó, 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 Dofla! Sabe o que é que começa com um tsunami e acaba na sua cara? Isso mesmo, meu golpe. Toma. Toma, já... Cadê, cadê, ó? Já vou usar o próximo ataque, ele já vai vir na segunda forma. Ah, ai, tá bravinho, é? Tá bravinho, tá bravinho. Ih, errou. Tá brabinho? Ai, que isso dói. Calma, calma, calma. Ô, Delfinha, tá bravinho, meu filho? Calma, se acalme. Não vou fazer nada de mal com você, só vou te derrotar. Nossa, mano, eu dou muito dano nele. Tipo assim, ele é muito forte, ele dá muito dano, mas eu dou muito dano nele. Tipo assim, desculpa, Dolfinha. Toma. Você foi um herói. Ó, já toma. Já toma. Já toma. Ih, já foi, não deu nem tempo do tsunami chegar. Ai, ai, ó como ele vem, ó como ele vem. Mas, família, é isso. Concluímos o desafio, nosso amigo Noob duvidou. Ó, tem até uma factoryzinha ali, né? Pra já ir pegar uma frutinha. Daquele jeito, como tem que ser, né? Vou aceitar aqui o aliado parceiro, vou lá pegar o frutê. Porque eu não sei. E é isso aí. Vou atrás dele frutê. É, ele já tá aí ali. Ah, bom, rapaziada, é isso. Deixa o like e tchau.